calçada que dá uma força aí. Acabou. Acabou. Uma banda convidada, Nata. Eu aguardo vocês amanhã para o evento Fazendo Arte com Camisinha, projeto educativo da USP, que vai ter shows e premiação dos artistas. Murilo, Murilo, dá uma olhada, Murilo, dá uma olhadinha. Por as menininhas do setor, já não foi. Quero dar um disco pra alguém que não conhece, não conhece a gente. Quem se habilita? Escapou nenhuma baqueta. Ah, hoje tá a equipe, né, no próximo jogo, né? Não, mas é, hoje teve empate. Foi empatado. Ah. Empatou. Acabando aí, Toné. É, pô, segundão daí, Vinícius. O menino fica segundão na frente. Não, ele faz tudo.